Yeah.
Ferrin! Oh, get this! Fiz o que me foi pedido. Um símbolo de seu poder e autoridade como um faraó. Devo tomar cuidado. Isso acaba aqui.
Nefertiti, ela era faraó ou deusa? É essa relíquia que procuro? E se for, quem a possui agora? Você está diante de nós, magna dos louvores, senhora da graça, cheia de amor, amada do Atom vivo, o soberano celestial, o único Deus, senhora do alto e do baixo.
chave. High position, Gerer. بددوك آني تخيط تروية الشمهانة أمون هاهوراكتي Inescrutável e de forma radiante. Revele-se. Purificado. Purificado, Senhor de Tebas. Você. Espiando nas sombras. Eu estaria brava. Mas você está na casa do oculto. O que você quer? Bayek, de Siwa. Acredita que é o desejo de seu senhor? Amon atende os lamentos dos pobres e aflitos. Então quem em Tebas teria motivo para chamá-lo? Muitas coisas nos foram roubadas. Relíquias, vidas, inocência. A maldição não distingue entre reis e súditos. Mas, talvez, as plantações. Outro faraó caminha por lá. Mas o povo escapou de sua ira. Vou descobrir por quê. Fale com eles. Então me diga que não é a fúria de Amon. Tu fizeste... Será que os fazendeiros aprovam a maldição? Senhor da verdade, criador dos homens. Feras e plantas. Arquiteto de tudo, acima e abaixo. Tu fizeste o próprio corpo. Criador não criado. Olá, cliente. Como posso te ajudar? Tá bom.
É sempre um prazer. Saiam da frente! Saiam do caminho! Saiam da frente! Hanichu! Aceito. Muito obrigado. Passar bem, camarada. Vocês nos devem dinheiro, então paguem. Ordens de Tihon. Ele já não nos humilhou o bastante? Humilhou? Não me faça rir. Você só tem esses campos e suas vidas graças a ele. É profanação. É isso que eles fazem. Cale a boca! Ou vai virar comida de Sobek? Te abençoe, né? Dois abutres a menos andam pela Terra Negra. Muitos problemas por aqui? Os homens de Tihon são o de menos. Pessoas sumem todos os dias nas terras amaldiçoadas ou aqueles malditos bandidos. Bandidos estão levando pessoas? Por quê? Porque os bandidos fazem qualquer coisa por suas próprias razões demoníacas. Mendigos e criminosos para um homem. Eu direi, Jehuti, como ensinaste.
Somente tu, brilhante, de pé. Quando ele vier... O que está jogando, criança? Não é um jogo. É uma cerimônia ao sol. Ahá. Não, ao verdadeiro Deus. Onde aprendeu isso? Jehuti, ele nos protegia. Nos salvou do amaldiçoado. Mas levaram ele embora. Alguém levou Jehuti? Quem? Homens maus. Ah, prostramos aos pés do rei, do Senhor, do Sol, nosso Deus. 7 vezes e 7 vezes no estômago e nas costas. Jehuti deve ser o sacerdote que os bandidos levaram. Ele deve saber mais sobre a maldição. Algo que eu possa te oferecer? Tudo bem. Vendido. Tudo bem. Vendido. Tudo bem. Tudo bem. Vendido. Tudo bem. Vendido. Tchau. Hanichiru. Whoa.
tá? Ah, deu merda aqui! Melhor não chamar a atenção aqui. Ei, meu povo precisa de proteção. Liberte-me dessa prisão. Não tenho nada para vocês, ladrões. Senhor, meu sol, meu Deus! Meu povo precisa de proteção.
Senhor, meu Sol, meu Deus! Meu povo precisa de proteção. Liberte-me dessa... Quem é você que a Akhenaton serve? Vamos fugir desse lugar. Não é só a mim que você salva, Senne. Bandidos tinham medo de Derhut. Devem crer que ele pode invocar a ira do herege rei. Dá abrigo. Oh. Você arriscou sua vida por mim? A maldição. Eu devo ter o que você sabe. Ele matou muitos. Eu tentei purificar o santuário dele na fazenda, mas os bandidos me pegaram. Eles temem que Atom venha ao meu comando. Você venera o herege? Akhenaton, nós oferecemos devoção, canções e rituais, mas ele não nos atende. Posso te mostrar? Mas a fazenda, os animais podres, precisam ser queimados. Eu vou na fazenda. Em troca, você vai me dizer o que sabe sobre o faraó. Isso. Temos que continuar os rituais noturnos. Encontre-me na fazenda sul quando o sol cair e a corrupção se for. Pelo menos, os animais apodrecidos não irão mais manchar a terra. Eia! Será que isso fazia parte de uma investida maior? Não vi muito. O quê? Peguem ele! O sacerdote mandou encontrá-lo após o pôr do sol. Devem estar se preparando para o ritual noturno. Uou!
even if we're innocent. Eu fiz o que pediu. Não vamos agir cedo demais por todos aqueles que têm os campos como lar. Por favor, Bayek, junte-se a nosso ritual. Veja como aplacamos o faraó Akhenaton. Você protegeu a nós. Venha, participe da nossa cerimônia. Quem é esse que nos ajuda? Tudo foi preparado. Deve ser importante, ou Jerhut impediria. Você coletará a Sagrada Sílica? Deixe-a nas mãos do Rei Verdadeiro. Então verá a força dos nossos hinos para o único Deus. Erga-se, perfeito, singular, no horizonte do céu. O Deus que criou tudo o que existe. Deus inigualável. Sua forma, o Atom vivo, de pé e resplandecente, distante e próximo. Deus das duas terras, filho de Ra, aquele que vive no Maat. Sua força jaz nessas oferendas, esparsas, mas intactas. Enquanto permanecerem inteiras e puras, ele viverá no Atom. Mike, você pode acender o Atom, por favor? Você é o nosso desejo, mas ninguém o conhece. Nossos olhos caem diante de sua perfeição. Regozije-se em seu filho, embalando-o em seus raios, vivendo eternamente. Toda a existência surgiu de suas mãos. Erga-se e eles vivem, mas ponha-se e eles morrem. Esplêndido, erga-se, ó Atom vivo, Senhor Eterno. Bayek, venha comigo. Vou contar o que sei sobre Akhenaton. Voltem para suas casas e deixem-os... Agora você enxerga a verdade. Você acredita que o faraó Akhenaton é filho de Atom? Acredito que seu poder é temível. Por venerarmos ele, temos nossas vidas. Dá para dizer o mesmo dos que servem Amon? Ah, esse culto é uma heresia. Que textos falam de Akhenaton? Há um, no arquivo tebano. Mas o vigarista do Tihon fechou a biblioteca a todos, menos capangas e ladrões. Vou tentar entrar lá. Procure a estátua nos arquivos apontando para pergaminhos rasgados. Um deles fala de Atom e de um templo perdido por séculos. Você acha que veneramos uma abominação? Que condena o meu povo? Não posso julgar o seu caminho quando o meu é coberto de mortos. Espero que encontre o que busca, amigo. Encontrar o templo de Akhenaton deve me aproximar da relíquia. E de quem a tem. Whoa.
Uou! Hi, position, Gere. Hem hotev nefer weret. Enek hait. Alto, não saia daí. Após. Jerut disse que uma estátua indicou o pergaminho. Este lugar é muito protegido. A porta do templo é escondida. Uma nota rabiscada. Os homens de Tihon também estão atrás do santuário de Akhenaton. Belo trabalho. Mas não é essa a estátua que procuro. Belo trabalho. Mas não é essa a estátua que procuro. Ah, é essa. A estátua da qual Jerut falou. Está apontando para aquela prateleira alta.
Porra, verme! Ah, vou te estripar por essa! Seggeriet. Thank you.
o templo de Atom. O Palácio Real de Akhenaton, vigiado pelo próprio e por sua amada esposa, Nefer Nefru Atom Nefertiti. Morreu o filho, renascido como o rei Horakhti. Ele renegou os deuses, todos eles, incluindo a tríade Tebana. O faraó Akhenaton segurando uma relíquia? Ele a venerava como o deus Atum encarnado? Vivo que deu início a alimentou o filho no útero de sua mãe, a grande esposa real Tié, a bela da longa melena. O Atom. Se o faraó tinha a relíquia, quem está com ela agora?